Então aqui mais uma vez demonstrando uma biela para razão de compressão variável. Então a gente vê aqui o mecanismo de variação da excentricidade do pino. Então a gente muda a posição do pino, que efetivamente então coloca o pistão mais acima ou mais abaixo, variando a razão da compressão. Então é um sistema hidráulico, tem 2 cilindros hidráulicos aqui. Aqui recebem óleo para um lado ou para o outro. Esse óleo então vem do virabrequim e entra através desse rasgo na biela, através dos 2 canais de óleo que são controlados por esta válvula aqui embaixo.